Logicamente, a Rocinha hoje tem 200 mil habitantes, mas 50, 60 mil residências, bota por 4, isso dobra, triplica. Dentro dessa metodologia, levando para o Covid 1 milhão, se pessoas têm 10 pessoas dentro de casa, hoje são 10 milhões de dores de pessoas que hoje sofrem o óbito do seu familiar. Vendría a comprar el medio.